Fábio Costa venceu a corrida de júniores do 28º Circuito de Avidos. Miguel Sousa foi o melhor do pelotão de cadetes e Maria Fernandes e Soraya Silva ganharam as classificações femininas da prova promovida pela Associação de Ciclismo do Minho e pelo Centro Ciclista de Avidos. Pontuável para a Taça do Minho de Ciclismo de Estrada Arrecadações da Quinta, o 28º Circuito de Abidos integrou corridas para as categorias de cadetes e de júniores, começando ambas junto à sede do Centro Ciclista de Abidos e terminando também na localidade sede do Clube Minhoto. Com a participação de 130 de jovens atletas, a competitividade e a emoção foram tónicas marcantes das corridas do 28º Circuito de Avidos, assim como a presença de muito público, não é apenas uma característica das provas de ciclismo no Minho, mas em especial em Avidos, onde a entusiástica população incentiva e apoia os jovens corredores do princípio ao fim das provas. Miguel Sousa, CRC Garbo Vegas Cosmetics, vencedor do troféu Revelações de Ciclismo de Estrada de 2015 e campeão nacional de XCO e de ciclocross, ganhou ao sprint a corrida de cadetes do 28º Circuito de Avidos. As restantes posições do pódio foram preenchidas por Rui Alves, Centro Ciclista de Barcelos AFF Orbeia Onda, João Lobo, CSA MGB Bikes Matias Araújo Frulac, Daniel Dias, ACDC Trofa, e João Lopes, do Centro Ciclista de Barcelos, AFF Orbeia Onda. Foi uma prova muito dura, difícil de conquistar, mas com o esforço e com o treino, consegui ganhar esta prova. E estou muito orgulhoso de mim, porque era um prémio que eu gostava de ganhar, porque é a minha terra, e é sempre bom ganhar perto de casa. Olha, como é que foram aqueles últimos metros, acabaste por ganhar ali com alguma folga, mas acredito que só descansaste quando passaste o risco de meta. Sim, tentei dar tudo até ao risco de meta, consegui, os meus adversários estavam muito fortes, mas consegui. A quem é que dedicas a vitória de hoje? Queria dedicar ao meu treinador, Armindo Mancilhas, e continuo assim, ajudar-me. E espero bem que as outras corram assim também. Pedro Silva, Ceiça MGB Bikes Matias Araújo Frolac foi melhor nas duas metas volantes e o seu colega de equipa Hélder Gonçalves venceu a geral da montanha. Na corrida de cadetes do 28º Circuito de Avidos, os primeiros da classificação coletiva foram a Ceiça MGB Bikes Matias Araújo Frolac, seguidos pelo Centro Ciclista de Barcelos AFF Orbeia Onda e pela ACDC Trofa. Depois dos cadetes, foi a vez dos júniores partirem para a estrada. A corrida de júniores foi ganha por Fábio Costa, Centro Ciclista de Barcelos AFF Orbeia Onda, que se superiorizou no sprint final a André Rafeiro da Bairrada, Edgar Fonte da Tensai Ambiental Santa Marta, Pedro Lopes da Escola de Ciclismo Carlos Carvalho e Daniel Silva da Cicasol Liberty Seguros Bombarralense, que ocuparam as restantes posições do pódio. Correu bem, consegui a vitória. Tive a ajuda do colega da equipa durante toda a fuga e também os meus colegas no pelotão com certeza controlaram todas as tentativas de fuga e fui premiado com a vitória. E como é que foi a sensação daqueles últimos 500 metros antes da chegada, tu e a barrada ali ao sprint, qual foi a sensação? Foi intenso, foi... Tive a ajuda do meu colega de equipa, fez um lançamento perfeito até à entrada daqui da reta da meta
e depois foi dar tudo até ao risco para conseguir a vitória. E a quem dedicas esta vitória? A vitória vai ser para toda a equipa, para a minha família e para toda a gente que me apoia, mas desta vez vai em especial para um grande amigo meu que já não está entre nós, mas a vitória é para ele. Nas metas volantes, os melhores foram Fábio Silva, ACDC Trofa, e João Diniz, da Bairrada, enquanto Luís Pereira, da Escola de Ciclismo Carlos Carvalho, venceu a geral da Montanha. A Bairrada venceu a classificação coletiva da prova de Júniores, seguindo-se a ACDC Trofa e a Silvia Vinhada Absentir Penafiel. Soraya Silva, da Bairrada, e Maria Fernandes, do Conselho de Porrinho de Mavanca, venceram a classificação feminina. Foi uma prova complicada, principalmente pelas subidas e uma parte do percurso estava em muito mau estado, mas senti-me bem e fiz o que vinha cá fazer, que era treinar e principalmente preparar os nacionais e fico satisfeita e também fico satisfeita por haver concorrência, finalmente. Olha, para quem é que dedicas a vitória de hoje? Para os mesmos sempre, aqueles que estão comigo, para os meus pais, para o namorado, para toda a gente.